uma paradinha para o almoço. Vamos ficar aí hoje? Vamos ver. Uma horinha aí, ó, descansando. Aí o atracadouro. Os pescadores colocam seus barcos. Thank you.
Estamos aqui na Praia da Cerca, em Guarapari. O tempo está nublado. Estamos fazendo uma visita ao lado aqui, uma outra prainha. Mas é um lugar que tem uma onda bem agitada.